E hoje é dia de Fuzzy Friends por aqui e somente com kit de 36 cores da Touch. Então, bora fazer um efeito de fogueira iluminada aqui nesse desenho? Então, gente, para esse desenho eu escolhi tons escuros para todo o ambiente, para a gente poder trazer a iluminação somente para a fogueira. Então, deixei todo o cenário bem escuro, fui variando ali nos tons de verde e usando os tons mais claros ali próximo à fogueira e nos personagens. E eu achei que ficou lindo, gente. Finalizei com a caneta em gel branca, fazendo muitas estrelas e deixando uma noite bem estrelada. E tá aí o resultado, gente. Eu espero que vocês tenham gostado.